Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, pessoal, beleza? Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Eita, BR-101. Então, onde é que eu vim? Eu vim ali de Touros e você acabou de ver o vídeo de Touros. Esse vídeo anterior aí foi o calcanhar de Touros, o marco zero da BR-101. E agora nós vamos aonde? Lagoa da Cotia. Com quem é que eu tô? Com quem é que eu tô? Dona Neném, boa tarde. Boa tarde, pessoal. João do canal Veja Aqui tá junto com a gente. É isso aí, tamo junto aí. E a Silene Lima do canal Vozinha de Dois também. Oi, gente, é. Tudo bom? É isso aí, o Rodrigo Nogueira do Roda do Nordeste aqui, seguindo a gente aqui. Pessoal do canal O Que Eu Levo da Vida aqui à frente, guiando o caminho. Vamos ali na Lagoa da Cotia. Vamos ver se a gente consegue gravar um pouquinho ali para vocês. A famosa Lagoa da Cotia. Tá bom? Vamos ver se a gente consegue chegar até lá. Isso, eu tenho peso suficiente. O pisozinho tá pesado aqui. Aí, vambora, vambora. Bora. Pessoal, se estiver vendo esse vídeo, se estiver gostando, dá aquele like lá, vai. Aquele like, curta, compartilha, comenta no canal. Se você não estiver recebendo a notificação, dá uma olhadinha no sininho. De repente desativou alguma coisa, tá bom? Dá uma olhadinha aí, viu? Seu sininho aí, seu sininho tá ativado, beleza? Eu volto. Vai, eu acho que pronto. E aí, pessoal, estamos chegando aqui, Lagoa da Cotia, para vocês aqui, ó. Tô com toda a galera aí, viu? Junto aí desse encontro, nesse final de semana, prolongamento aí para essa segunda. Essa terça aí já tem Expedição Pico do Cabugi. Pessoal, bastante conteúdo aí pra vocês aí. Esse verãozão aí de 2021. Que Deus abençoe bastante a vida de vocês. Esse novo ano, todos nós, né? E é como eu sempre digo, eu não tenho inscritos. Eu tenho amigos que se inscrevem no meu canal. Então, sintam-se todos meus amigos, todos abraçados, todos. Ok? Tem uma sombrinha, ó. Procurar aqui uma sombrinha pra gente. Daqui a pouco eu volto. E aí, pessoal? De volta aí com vocês. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Falei pra vocês. Lagoa da Cotia. Lindo RN, linda, né, pessoal? Lindo, pessoal. Olha só, conteúdo maravilhoso aí pra vocês. Olha esta água, pessoal. Olha essa água, olha essa água, olha essa água. Nosso Rodrigo ali, Rosa do Nordeste. Vozinha de Dois aqui, ó. Canal Vozinha de Dois. O João, canal Veja Aqui ali, ó. Olha o Rodrigo aí, ó. Aí, aí, Rodrigo. Pensa numa água dessa. Pensa numa água dessa. Pensa numa água dessa. Aí. Aí, pessoal. Show. Rota do Nordeste. Rodrigão aí, só curtindo a água. Show aí. Boa. Show. Lindo, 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 lindo pra vocês aí, ó. Lindo, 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 lindo. Que lindo, né, pessoal? É lindo, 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 lindo. Que Deus nos abençoe sempre. Nos dê saúde. Nos dê a condição de continuar gravando esse vídeo pra vocês.
Peço a vocês que sempre estejam conosco aí, que Deus possa nos permitir, ao longo desse ano 2021, apesar de todas as dificuldades que a gente está passando, a pandemia ainda está aí, a gente tem que tomar cuidado, precauções. Nós estamos aqui, pessoal, trabalhando, mostrando para vocês conteúdo Lagoa da Cutia aí para vocês. Tá bom? Pessoal do canal, que levamos a vida também. Tá bom? Lindo, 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 lindo. Só posso dizer para vocês que é muita alegria, muita felicidade. É um grande contentamento estar com vocês aqui, poder gravar esse cenário maravilhoso do nosso Rio Grande do Norte. Você que está fora, que está com saudade do nosso Rio Grande do Norte, trazer um pouquinho para vocês aí do nosso lindo RN para vocês aí. Tá bom? Aí, ó. Para vocês aí. Olha a água. Tá bom, pessoal? Fiquem com Deus. Que Deus os abençoe cada vez mais. Que Deus proteja cada um de vocês, a vida de cada um de vocês, a família de cada um de vocês. Que Deus proteja vocês sempre, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. E a gente vai ficar aqui com essa linda e maravilhosa Lagoa da Cutia, com essas águas cristalinas aqui, ó, e guardando sempre no nosso coração: o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Salmo 23, eu vou repetir para vocês. Salmo 23: o Senhor é meu pastor, nada me faltará.